Olá, salve, salve! Está começando mais uma edição do Estação Cultura nesta terça-feira com muita arte e informação no teu final de tarde, início de noite, chegando até a tua TV, computador ou aparelho celular através do sinal digital da TVE do Rio Grande do Sul e simultaneamente pelo nosso site www.tve.com.br. Na edição de hoje nós falamos sobre o lançamento do filme A Primeira Morte de Joana. Também preparamos uma matéria sobre uma série brasileira documental que começa a ser gravada aqui em Porto Alegre com foco em representações femininas em estátuas. Já a música fica por conta da violonista Andréa Perrone, que participa do festival Mundo do Violão no Farol Santander. Começamos o programa de hoje conversando com a diretora de cinema Cristiane Oliveira, que o seu segundo longa-metragem, A Primeira Morte de Joana, estreia nesta quinta-feira nas salas comerciais de cinema. A produção já passou por 40 festivais e recebeu 11 prêmios, 3 deles no Festival de Gramado, melhor prêmio para melhor júri, né, pela crítica e júri popular e crítica e melhor fotografia e também montagem. Bom, agora a gente vai desemaranhar um pouco aqui, esse comecinho que eu dei uma emaranhada. Mas, Cris, seja bem-vinda aqui ao Estação Cultura com essa ótima notícia de um filme chegando às salas comerciais depois de um circuito de festivais de sucesso também, de público e de crítica. Seja bem-vinda à Estação Cultura, tudo bem? Sim, tudo bem. Obrigada pela oportunidade. E o filme passou, né, em mais de 40 festivais, como você disse. O prêmio que ele ganhou em Gramado foi melhor filme pelo júri da crítica, montagem, fotografia. E, ao mesmo tempo, que foi um período muito acidentado, porque foi durante a pandemia e a gente não pôde acompanhar, né, pessoalmente muitos desses eventos. Então, é uma alegria agora poder estar chegando na sala de cinema e poder se reunir com o público, né, enfim. Foi o ano de 2021, né, que ele participou do Festival de Gramado, aqui, na sua estreia no estado. Bom, agora indo para salas comerciais com temas que são, já eram muito necessários estar sendo falado naquele momento um pouquinho mais atrás, mas agora seguem muito atuais, né, Cris? Isso, o filme se passa em 2007 e aborda diversos temas ao redor da história da Joana, né, que é uma jovem adolescente que procura entender por que a tia-avó faleceu aos 70 anos sem nunca ter namorado alguém. Então, ela vai descobrindo também que todas as mulheres da sua família acabam guardando algum segredo e ela descobre algo nela mesma também. Então, é um filme que vai tratando como os afetos são cerceados ao longo da nossa formação, né? E todo um contexto social que, às vezes, impede uma expressão mais natural, seja de identidade, de gênero ou de orientação sexual, enfim. E nessa família de mulheres a gente vê também esses diversos recortes, né? Que dependendo da faixa etária, ou da origem, ou da classe social, essas lutas ecoam de uma forma diferente, né? Bom, mais do que a realidade tua de estar morando, ser uma gaúcha, estar produzindo esse filme aqui no Rio Grande do Sul, utilizar o Rio Grande do Sul também como cenário, é muito necessário também nesse momento para usar um espaço no qual essas as questões femininas às vezes ficam muito invisibilizadas também, né? Principalmente no próprio audiovisual também, né? Sim, acho que a cultura gaúcha ela tem a figura masculina como um elemento muito central, né? O nosso folclore. Mas sim, a gente vê uma evolução muito grande nos últimos anos, no sentido de ter muito mais mulheres ocupando postos, né, de chefia e diretoras realizando. Então eu acho que cada filme lançado é um tijolinho a mais nessa construção coletiva pela inclusão, né? Bom, e essa construção coletiva, como a gente estava falando assim, em off um pouquinho antes de começar a entrevista aqui, que tem muitas mulheres em postos diferentes dessa cadeia produtiva do audiovisual. Então, quando a gente tem a Cristiane aqui enquanto diretora falando sobre um filme que tem uma temática feminina, tem um olhar sobre o feminino também e traz essas questões femininas, não é só isso, tem muitas mulheres também dentro da produção desse longa-metragem, né? Isso, o filme vem de uma parceria minha com a Letéia Selonck, produtora da Okna Produções, que já produziu o meu longa anterior. E também a gente tem mulheres sim, em posições chaves, como a Adriana Borba, na direção de arte, a Tula Nagnostopoulos, na montagem.
e diversas outras mulheres na equipe também. Mas uma das características importantes é justamente o roteiro e esse olhar, né? Esse teu olhar sobre essas questões. Então, como essas questões aparecem justamente quando se traz esse momento da vida que é a adolescência e uma série de descobertas, como tu transfere esse olhar e como tu acaba trazendo essas questões com a ideia de ser um pouco mais leve, né? E essas descobertas, como é que tu acaba colocando elas em filme? Eu convidei a Silvia Lourenço para fazer o roteiro junto comigo. A Silvia Lourenço é uma atriz que traz essa sensibilidade também já, e roteirista. E o roteiro veio muito de uma troca de memórias, assim, não só memórias minhas, como dela, mas também das mulheres que a gente viu à nossa volta enquanto a gente crescia. E a gente teve um período de pesquisa também para entender como essas questões ligadas à juventude eram tratadas em outros lugares do mundo. Então, a gente descobre que, em alguns países, essa educação sobre gênero e sexualidade, ela não é algo que se impõe a partir de uma idade mais avançada, em que tu já viveu uma série de questões. Não, para cada idade é possível já ir colocando um pouco de conhecimento para que o jovem vá crescendo mais preparado, porque ele enfrenta naturalmente ao longo da vida, né? Então, entender a sexualidade como saúde, como afeto, como um aprendizado sobre respeito dos nossos limites e do limite do outro, e entender também como isso se coloca a partir da cultura em que a pessoa, ou a mulher, no caso, está inserida. Então, isso é algo que é possível ser, deve ser ensinado desde cedo. E a gente, na pesquisa, viu diversos exemplos em outros países em que isso ocorre. E aqui a gente ainda não tem, né, uma base curricular que possa preparar os professores para lidar com essas questões na sala de aula de uma forma unificada. Isso interfere em diversas questões, né? Acaba refletindo mesmo em questões de saúde pública, ou mesmo na própria classificação indicativa do filme, que foi lançado comercialmente na França, em cinemas e DVD, com indicação para todos os públicos. Censura livre. E quando chega no Brasil, ele pega 14 anos de idade. Então, acho que a gente ainda tem muito o que debater. A protagonista tem 13 e as pessoas que têm a idade da protagonista não conseguem nem... Não estão privados pela censura de assistir, inclusive, o próprio filme. Exato. Não vão conseguir assistir, a não ser com autorização dos pais, talvez, em algumas salas, mas é delicado. Acho que a gente tem muito o que debater ainda, porque isso reflete um atraso de formação mesmo no nosso país. E o quanto essas questões no filme também estão sendo debatidas em outro nível fora, são o retorno que esse filme teve em premiações em festivais fora do Brasil também. Então, A Primeira Morte de Joana, importante, o pessoal está sempre atento, eu sempre gosto de reforçar isso, a primeira semana é muito importante para os filmes nacionais, filmes gaúchos, longas, que estão em circuito comercial, então aproveita para ver logo que estrear o filme agora, nesta quinta-feira, em todos os cinemas, nas salas comerciais aqui na cidade, no estado e pelo Brasil. Então, Instagram, @ A Primeira Morte de Joana, também o pessoal pode acompanhar mais informações sobre este longa-metragem que tem essa estreia nesta quinta-feira. Cristiane, obrigado pela tua presença aí, parabéns pelo Obrigada filme, você. Certo? E até a próxima. Bom, agora a gente faz a nossa primeira participação musical aqui no Estação Cultura. Na realidade, quem faz essa participação musical é a violonista Andrea Perrone, que se apresenta no Farol Santander na quinta-feira. Mas isso tudo a gente conversa depois sobre essa apresentação com mais dois violonistas. Isso no segundo bloco, porque a gente ouve música agora.
Daqui a pouco tem mais música instrumental com a Andrea Perrone, que participa na quinta-feira do show Encontro Gerações no Farol Santander. Nós seguimos falando sobre audiovisual, agora sobre uma série brasileira documental que vai explorar a representação feminina em estátuas históricas do país e entender como essas imagens moldaram a percepção. Lugar de Fala é um projeto feito inteiramente por mulheres, começou a ser gravado aqui em Porto Alegre com foco em Elis Regina. Viver é melhor que sonhar, e eu sei que o amor é uma coisa boa. A representação da mulher em monumentos históricos brasileiros, seus significados e ressignificações. A série propõe o exercício de entender como essas imagens em praças públicas interferem na sociedade, especialmente na figura feminina. Aqui em Porto Alegre, o episódio de Elis tem direção de Ana Moura. Vai ser chamado Brilha uma Estrela, que apresenta a estátua em homenagem a Elis Regina. Vamos questionar como nós estamos sendo representadas nas estátuas do Brasil e como que é feita essa homenagem, quando é uma homenagem, como que é feita essa representação e como isso atinge a cada uma de nós, mesmo que inconscientemente, como isso faz parte da nossa cultura. Cada cidade tem uma estátua e um tema, e aí a gente vai trazer o ponto de vista de mulheres locais sobre aquela estátua, sobre aquela imagem e sobre a sua vida também, como ela reflete. Lugar de Fala vai ser gravado com equipes locais. Em Porto Alegre, mulheres da cidade trazem perspectivas sobre o lugar delas na cultura e na arte. Quem vai falar? As artistas Nega Mari, Maísa Lemos, Viridiana e Dade. Fui entrevistada, né, para falar um pouquinho da minha arte. E eu acho que é muito massa a ideia da série, assim, de trazer mulheres de diversas áreas da cultura para falar um pouquinho sobre a sua vivência, né? Falar um pouquinho da sua arte e da cultura em geral do Brasil, assim. A gente falou da estátua da Elis, assim, como ela é uma artista que foi representada pela voz, né? Tem uma estátua, o que, que isso significa? Eu acredito que ela ser eternizada de outra maneira, além da voz, né, que foi uma potência dela, ser eternizada em forma de escultura, é só, acho que mais um, como é que posso dizer, um a mais, assim, um adendo. É muito bonito a gente ficar eternizado dessa forma. Por isso, cuidado, meu bem! O que está acontecendo, como é que elas conseguem estar e ocupar esse universo das artes, né? Quais são os desafios, quais são as facilidades, existe facilidade por ser mulher, existe essa coisa de, ah, você é bonita, entra, né? E não é só porque a gente é bonita, é porque a gente é talentosa, é porque a gente é inteligente, é porque a gente é capaz de realizar o nosso trabalho. Cada história é uma história, porque cada estátua, existe uma legislação para disponibilizar ela naquele espaço. Existiu um financiamento que, às vezes, algumas são de empresas, outras de associações, mas alguém financiou. Então, quem é que está financiando essas obras e como que isso está acontecendo, né? Então, cada estátua, a daqui foi o gasômetro, né? E aí tem uma família que disponibilizou ali, naquele espaço, apesar da família da Elis não querer naquele espaço, querer no local que ela residiu na infância, né? Na Vila IAPI. Então, cada estátua tem a sua particularidade. Rodou som! Serão 10 episódios de 40 minutos, sendo 2 em cada região do país e cada um trazendo para o público uma temática pela perspectiva das mulheres brasileiras. Para a primeira temporada, as outras cidades apresentadas serão Aracaju, Salvador, Rio Branco, Manaus, Cuiabá, Distrito Federal, Curitiba, Juiz de Fora e São Paulo, em temas variados como trabalho, racismo e religiosidade. A previsão de lançamento é o ano que vem. Chegamos agora naquele nosso intervalinho, que é bem rápido, e a gente já volta com a música da Andrea Perrone. Como eu disse, rapidinho, a gente já está voltando.
Bom, a gente já ouviu a música, agora a gente conversa com a Andrea Perrone, que se apresenta no Farol Santander, dentro da programação do Festival Mundo do Violão. Nesta quinta-feira, no primeiro show do festival, a Andrea irá tocar junto com dois violinistas que são referências aqui no Brasil e no exterior. Andrea, seja bem-vinda mais uma vez aqui ao Estação Cultura. Eu que agradeço, assim, o apoio de vocês, né, que estão sempre abrindo espaço para a cultura, enfim, para o meu trabalho também. Fico muito feliz de estar aqui de volta. Ah, é uma troca muito bacana que a gente tem aqui, porque, como a gente sempre diz, tem público para ouvir o que os artistas estão produzindo, a gente está aqui para fazer esse meio de campo. Bom, e dessa vez, né, tu sobe ao palco com mais dois artistas, como a gente falou aqui, rapidamente aqui, em off, um show com muitas notas. Um show com muitas notas, porque, assim, ó, é um projeto que a gente está tentando colocar, abrir para o público há um ano e que o Santander abriu essa possibilidade, né, que é Encontro de Gerações, que é o André Gereissati, o Eduardo Agni e eu. São três violonistas que têm a característica de desenvolver um trabalho de violão solo. Então, a gente não está acostumado a tocar juntos. Eu já tive a oportunidade de tocar com o André em 2019, vai ser a primeira vez em trio agora com o André e o Eduardo. E eu acho que vai ser muito interessante, porque vai ocorrer uma troca de repertórios, vai ter um momento que cada um vai mostrar seu trabalho solo, mas mais da metade do show são os três tocando juntos, né, somando interpretações na composição dos colegas. Né. Então, eu acho que é um momento ímpar, assim. É uma honra estar nesse projeto. Realmente. São intérpretes com características diferentes, com repertórios diferentes. Como é que vocês estão fazendo para montar esse repertório aí, para poder justamente tocar um na música do outro? Assim, tipo... Olha, a gente tem uma dificuldade, porque nós não moramos nas mesmas cidades. Né? Então, assim, muitas reuniões, né, mostrando músicas que a gente achava que seria interessante compartilhar. E foi conversando, gravando, mandando coisas que a gente conseguiu definir esse repertório. Né? Ainda temos um período de ensaio aí amanhã e na quinta para finalizar com chave de ouro. Mas eu acho que a questão, assim, ó, o André, pelo menos no meu caso, e acho que do Eduardo também, assim, ele foi precursor em muitas coisas dentro do violão solo. É o que aí, chamam falando de... nessa questão das gerações, a do André, a do Gereissati, é o mais velho de vocês três. Exatamente. Né? E ele teve um papel fundamental, assim, no meu violão. Porque na minha adolescência eu tive contato com o trabalho dele. E aí eu descobri um mundo completamente novo. Porque ele é um cara que trabalhou muito com afinações alternativas, com técnicas que até então aqui no Brasil eram desconhecidas. E quando eu ouvi a música dele, assim, foi uma coisa muito impactante, eu disse, olha, existe um outro mundo aí que eu não conhecia. E ele é um cara generoso, porque nos discos ele disponibilizava, assim, as afinações que ele usava. Então, eu pude ir testando coisas e desenvolver o meu trabalho, que é bem diferente do dele, mas que a origem está lá, né? Quer dizer, o mestre, né? O cara que ensinou muita coisa para muitos violinistas. E, claro, assim, a gente evoluiu, o Eduardo para um lado, eu para outro, mas a raiz é a mesma. Né? É buscar técnicas novas, é trabalhar com novas afinações. Pensar então, em expandir as possibilidades exatamente. Que esse instrumento, que é o mais popular do mundo, provavelmente, o violão, né? Sim. Oferece a vocês. O próprio André também tem essa questão de usar o taping, essa digitação também, né? Que é uma característica usada muito, também conhecida também pelo Eduardo, né? No caso, né? Sim. Desenvolve muito isso também, né? Com certeza. E aí, assim, ó, o resultado sonoro é completamente diferente da técnica tradicional do violão. É fantástico, assim, porque... Eu tenho bem presente que o impacto no público de assistir a forma como o som é produzido é bem maior do que quando a gente só ouve. Então, eu acho que é um momento muito especial, é um encontro muito especial, que a gente espera que consiga assim, repetir, né? E a gente está fazendo força para isso. Mas que eu acho que Porto Alegre tem a sorte de estar recebendo esse espetáculo.
Eu fico muito feliz, muito honrada de estar tocando com eles. Então, vou fazer o convite aqui mais uma vez, o Mundo do Violão, aí o Encontro de Gerações, na quinta-feira, a partir das 19 horas, ali no Farol do Santander, rua 7 de setembro, 1228. Também tem mais informações pelo www.farolsantander.com.br. Andréa já soltou o microfone ali para ficar com as mãos livres para fazer mais uma música para nós aqui. E essa música é a música que encerra o Estação Cultura desta terça-feira. Lembrando que a gente tem a nossa representação ainda hoje, a partir das 10h30 da noite. E aí, amanhã, a gente está com mais um Estação Cultura inédito aqui na TVE, a partir das 6 horas da tarde. Não pegou esse programa aqui no finalzinho, nem na primeira exibição, nem na segunda, aí tu pode procurar o nosso canal da TVE lá no YouTube, aí rever esse programa, rever outros programas e também outros programas da casa aqui também no Estação Cultura. André Perrone, mais uma vez, obrigado pela tua presença aí. Vou pedir para tu encerrar a Estação Cultura com um pouco mais de música, certo?